gente precisa, como mulher, a gente precisa fazer muito mais, e não só no empreendedorismo, né? A gente vê isso no mundo acadêmico, no mundo de empresas tradicionais mesmo, assim. A gente precisa dar muito mais, correr muito mais atrás para ser reconhecido. Eu acho que também, principalmente no mundo da tecnologia, né? Outro dia surgiu uma polêmica num grupo que eu participo no WhatsApp. Tinha saído uma reportagem de capa com uma super executiva que assumiu o comando de uma multinacional logo depois de ser mãe. Algumas perguntavam: ah, mas como é que ela conseguiu isso? Por que que ela nem cita a rede de apoio que precisou criar para dar conta de tudo? É porque seja marido, avós ou uma babá, alguém ficou cuidando da criança para ela trabalhar no ritmo exigido pelo novo cargo, né? Outras leram a reportagem de forma mais positiva, como um exemplo capaz de reduzir preconceitos contra as profissionais que se tornam mães, mostrando que é possível conciliar tudo. A que preço? Cada caso é um caso, e não tem receita de bolo nessa história. A verdade é que algumas situações como essa, de ter um filho, escancaram a desigualdade de gênero que é cultural no Brasil. E esse é o tema desse episódio, em que eu conversei com a Mayra Pérez, uma empreendedora social que tocou por 6 anos uma plataforma digital que capacitava mulheres profissionais, intermediava serviços de reformas residenciais e consertos feitos por mulheres. Bom, eu estou falando tudo isso no passado porque ela fechou a empresa depois que se tornou mãe. E ela fez questão de compartilhar a história dela com muita transparência, exatamente para trazer um choque de realidade e nos fazer refletir sobre o que ainda temos a conquistar em relação à desigualdade de gêneros. Quase 6 meses que você decidiu fechar, o que que ficou, já deu para elaborar melhor, assim, até para a gente falar para outras mulheres, o que que significa esse momento, assim, de... Então, é uma pausa, mas você tem uma sensação de, puxa, não dei conta, ou não? Ou vou respeitar isso que se tornou mais importante para mim? Não tenho mais, não tenho sentimento de culpa, nem de que não dei conta. Tenho sentimento de que foi uma escolha, assim. Consegui me livrar desse sentimento de que eu não dei conta e aceitar meus limites, na verdade, né? Porque é isso, desde o momento que eu escolhi trabalhar menos, também foi uma escolha de os meus limites. Eu quero ser uma pessoa feliz, eu não quero só realizar sonhos profissionais ou contribuir com a sociedade. Eu preciso estar bem para poder trabalhar. Eu preciso ter o propósito, eu preciso fazer outras coisas para além de trabalhar, me relacionar, família, amigos. Eu não acredito nesse empreendedorismo que consome a gente, né? Isso é interessante, porque talvez esse empreendedorismo e muitas vezes as startups, pela velocidade dos negócios, eles não respeitam os limites, né? Humanos mesmo. Porque é um padrão masculino. Porque é um padrão... Opa. Porque é um padrão de empreendedorismo masculino. Eu tô tirando tudo pra longe. Tudo, eu tô tirando tudo pra longe agora. Esse universo, todo universo profissional, tudo, na verdade, é baseado no que é esperado da vida do homem, né? O homem, se tiver filho, ele não vai parar de trabalhar, não vai diminuir o ritmo de trabalho, geralmente, né? O tradicional, assim. Então, se espera que a mulher reproduza isso, que a mulher trabalhe no mesmo ritmo do homem, esteja 100% disponível emocionalmente, da mesma forma que lide com as coisas da mesma forma que o homem. Então, se espera quando... Por isso também existe essa dificuldade de conseguir investimento, mulheres de conseguirem investimento, porque os homens olham para as mulheres e eles veem que elas não vão fazer da mesma forma que os homens, porque... Bom, um exemplo são todos os empreendedores que vocês estão entrevistando que se preocupam com outras coisas para além do lucro, né? Então a gente... Eu não quero falar que isso é uma essência feminina, nada, porque nem acredito nisso. Mas pela forma como a gente foi socializada, né? A forma como nós fomos criadas é para ser cuidadoras. A forma a gente foi criada para querer uma família, para querer... Né? Tipo, muitas mulheres querem realizar isso também. Não, talvez não vão abrir mão disso para conseguir pensar no lucro ou para serem só provedoras da família, porque raramente existe esse espaço, né? Ah, eu vou ser a provedora da família e meu marido vai ficar em casa cuidando do filho, então.
Inclusive, aqui na nossa família, a gente também tá repetindo esse padrão, né? De o meu companheiro trabalha e eu fico em casa. Então é muito difícil de sair desse padrão. Eu não sinto culpa, sinto que foi uma decisão não só minha de fechar, não só minha e da minha sócia, mas da equipe inteira. Porque nós estávamos trabalhando no limite, né? Nós estávamos trabalhando no limite e estava todo mundo mais no limite porque eu estava trabalhando menos também. Então a minha ausência sobrecarregava mais a equipe e eu também tinha um papel como CEO da empresa de motivação, de ser... Eu era a pessoa que mais acreditava na empresa, né? A minha sócia também acreditava muito, mas eu era a pessoa que tinha tido a ideia, eu era a pessoa que acreditava no crescimento exponencial da empresa, eu era a pessoa que olhava para os problemas e achava saídas, eu era a pessoa positiva na equipe, que trazia todo mundo para frente o tempo inteiro. E acaba que com a minha saída, a minha sócia tem um perfil muito mais objetivo, burocrático, resolver problema, né? E a gente se complementava, tanto que os nossos investidores, eles falavam, a gente investiu na Laira, que era a Lara e a Mayra, a gente não investiu só na Mayra e a gente não investiu só na Lara, vocês duas são essenciais para o desenvolvimento da empresa. Então, com a minha saída, né, com a minha ausência, faltou essa parte com a equipe também, com a equipe, com a minha sócia, com todo mundo. E também a carga de trabalho mesmo, né, a carga de trabalho. Todo mundo estava trabalhando muitas horas, todo mundo estava lidando com muitos problemas, com pouco tempo para refletir sobre o que estava fazendo. E acabou que estava todo mundo muito exausto. Então, quando a gente chegou para conversar com as pessoas, sem pensar em falar que acabou, mas para ouvir elas, foi um momento que todo mundo chorou. Então, a Gabi chorou, a Ana, estava todo mundo assim, muito... Eu não aguento mais, eu quero sair. Tava todo mundo querendo sair já. E a gente falou, não é para isso que a gente está empreendendo. Então, também a gente olha para isso. Vale a pena empreender quando a gente não consegue dar as condições necessárias, né? As condições de qualidade de vida que as pessoas precisam, né? A gente até entende, nós empreendedoras até entendemos viver essa vida, porque nós acreditamos nisso, estamos abdicando, fazendo um sacrifício para chegar num sonho, né? Mas as pessoas que a gente contrata, elas têm que trabalhar dentro desse padrão de pressão, de até uma insalubridade emocional, assim, dessa montanha-russa de altos e baixos que ser uma startup traz, né? E a gente decidiu que não valia a pena, que a gente não queria ver elas assim. Tanto que na segunda rodada de investimento que a gente estava buscando agora, enquanto eu estava grávida, a gente estava buscando um valor que a gente não pode baixar desse valor. Porque se a gente receber menos que isso, a gente vai continuar trabalhando desse jeito. A gente quer um valor de investimento para poder pagar bem as pessoas que estão trabalhando com a gente, para que elas possam trabalhar 8 horas por dia e não 10, 12. A gente não quer nem que a gente até quer aumentar um pouco o nosso salário, porque as pessoas ganhavam mais que a gente, né? Então, a gente até pensava na nossa própria qualidade de vida, mas era muito mais nas pessoas que estavam ali trabalhando com a gente. E a gente não pode baixar desse valor de investimento que a gente precisa, porque além do investimento para o crescimento, a gente precisa investir nas pessoas que estão aqui com a gente agora. E daí quando a gente viu que não ia conseguir aquele valor e que os investidores estavam cada vez mais baixando, fazendo propostas mais baixas, a gente falou, não, então a gente não quer continuar dessa forma, né? Esse formato da Diosa não pode continuar. Então foi uma decisão bem consciente, assim, difícil, né? O tempo da startup é diferente? A pressão é maior? É muito maior, porque a gente não tem uma grande corporação por trás, ou uma grande organização por trás, ou um aporte financeiro por trás que vai cobrir possíveis erros. E ser uma startup é errar e continuar a errar, testar, ver que errou e achar uma solução e continuar, né, pivotar o tempo inteiro. A gente ganhou muitos prêmios, na verdade. A gente tem uma trajetória de reconhecimento, assim, de modelo de negócio e de empresa de impacto social muito bom. Assim, a gente ganhou prêmios internacionais. A gente ganhou o prêmio do governo dos Estados Unidos, a gente foi acelerada pelas principais aceleradoras do Brasil de negócio de impacto social. A gente saía o tempo inteiro na Folha de São Paulo, no Estadão, nas principais mídias do Rio Grande do Sul, Fábrica do Futuro. A gente estava dando palestra em grandes empresas, em eventos de inovação. A gente tinha um reconhecimento muito grande, assim, de tanto de modelo de negócio, por causa das aceleradoras, né? A gente estudava muito, eu e minha sócia, a gente é muito nerd, assim. Então, a gente sempre estudou muito pra fazer tudo muito certo, pra acertar, né? Então, isso era muito reconhecido.
E a gente via outras empresas de amigos meus, de pessoas que eu conhecia no meio do empreendedorismo, né? Que não tinham tanto reconhecimento, ou que tinham modelos de negócio muito parecidos com os nossos, com validações muito parecidas com as nossas, ou menos validações, conseguindo investimento à torta e à direita. Pelas mesmas aceleradoras, pelos mesmos lugares, sabe? Ou outras aceleradoras, né? Tem aceleradoras que a gente tentou 3, 4 vezes ali no Rio Grande do Sul e uma vez esqueceram de nos responder, outra vez, ah, a gente não está acostumado a acelerar negócio de impacto social, daí não queremos botar dinheiro. Outra vez, ah, não, a gente não está acelerando empresas com o modelo de vocês, mas a gente via outras empresas com um modelo muito parecido de marketplace sendo acelerado, só que não eram de impacto social ou eram de homens. Então, a gente ficava assim, né? Porque, como assim, o que a gente tá fazendo de errado? A gente se esforça muito pra fazer tudo certo, né? Isso eu consigo ver na empresa da maior parte das mulheres que eu conheci dentro desse período, né? De que a gente tem que dar muito mais pra ser reconhecida, né? A gente tem que ter números muito maiores pra ser reconhecida. E eu sempre brinco, assim, se fosse um homem no meu lugar, dando tanta palestra, dando tanta entrevista, ganhando tanto prêmio, o cara ia estar se achando maioral. Mas eu tô aqui com a minha síndrome de impostora, achando que não foi suficiente, né? Não, eu nem sou. Não fiz nada demais, gente. Sabe? Eu sempre me diminuindo, sempre me sentindo insegura. Você viu outras pessoas, eu tive comentários de pessoas da minha família, de um irmão meu, assim, quando eu fui dar uma palestra, assim, ele, tá, mas o que que tu fez pra te chamarem pra uma palestra? Eu, como assim que eu fiz, que eu tô fazendo até agora, que eu faço todos os dias o meu chamado? 24 horas por dia. É, exatamente. Então, é isso, a gente precisa, como mulher, a gente precisa fazer muito mais, e não só no empreendedorismo, né? A gente vê isso no mundo acadêmico, no mundo de empresas tradicionais mesmo, assim, a gente precisa dar muito mais, correr muito mais atrás para ser reconhecido. Eu acho que também, principalmente no mundo da tecnologia, né?